Para esse monstro. Tem alguém aqui! Vai! Sua lealdade a ela é forte. Eu admiro por isso. De verdade. Mas até minha paciência tem limites. Diga-me o que sabe. Agora! Por favor, não! Não ouça ele! Eu só estava fazendo o que eu acreditava ser certo. Busquem nos blocos da prisão. Matem todos! Desculpa, eu devia ter me matado. Mas ele estava desarmado, não consegui. Você não precisava. Me desculpe por ter te colocado nessa confusão. Eu achei que podia te acompanhar. Estão vindo. Estamos cercados. Dessa vez eu vou proteger você. Ele está morrendo. Não temos muito tempo. Bloqueiem a porta. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape,